Cláudia Miranda, tenho 29 anos e tenho 7 anos que estou na profissão de manicuração. Eu trabalhava numa loja de confecções infantis, né? E sempre via minha cunhada manicurar quando eu chegava em casa. Fazia manicuração das pessoas da minha família, da minha mãe, das minhas irmãs, e eu achava aquilo lindo. Então eu também desejava ser manicure. Através dessa cunhada minha que eu descobri isso em mim. Comecei a manicurar, fazia unha das amigas da escola, fazia unha de uma vizinha. Daí comecei a trabalhar no salão de beleza aqui em São Paulo. Trabalhava como assalariada assim, desde o início, mesmo porque eu queria aquela garantia de ter que fazer algo para mim, financiar alguma coisa, ter aquela certeza, né, que eu tinha aquele salário. E os outros benefícios que o assalariado também tem, né? E descobri no salão de beleza que eu trabalhava que o salão ajudava os profissionais com 30% nos custos que fizesse. A importância da especialização profissional é que ele fica um profissional mais apto. Os clientes acabam criando uma certa confiança e te indica muito. E a indicação é o melhor meio que tem de crescer. O salário, devido a esses custos, essas especializações, até aumentou. Eu diria que até 3 vezes mais. Eu tenho meu salário, né, do profissional que sou, registrado, e por fora tenho uma comissão e também tenho as caixinhas. Geralmente eu entro às 8 da manhã e saio às 5h30. E não fico até mais tarde, meu horário é esse. Mesmo porque durante a faculdade eu tinha que sair esse horário, então acostumei meus clientes, então elas me respeitam e eu respeito elas. Ninguém chega depois das 5h30. De terça a sábado eu atendo normalmente das 8 às 17h30, né? Em um lugar, e segunda e domingo em outro lugar eu atendo o dia inteiro. Se tiver um horário vago na minha segunda-feira, com certeza eu estou fazendo algum curso livre, alguma coisa de especialização. A manicure ou profissional da estética deve ter na cabeça, em primeiro lugar, o respeito. Mesmo porque o profissional da beleza, ele não pode achar que o dia está frio, ele não vai trabalhar. O dia está muito quente, ele não vai trabalhar. Aí um dia ele vai ao meio-dia, outro dia ele vai ao meio-dia e 30, não. Ele entra meio-dia, ele tem que entrar meio-dia. Entendeu? Eu acho que esse respeito é primordial na vida profissional. Meu nome é Júlio, eu tenho 36 anos, como técnico em alongamento de unhas, vai fazer 1 ano agora de profissão já. Todo mundo faz essa pergunta, né? Por que você resolveu ir por essa linha? Como é? Eu sempre gostei de experimentar coisas novas em termos de profissão. Eu já trabalho, antes eu trabalhava na área já de beleza, né? Eu sou cabeleireiro formado já há 16 anos. O primeiro impacto é o susto, né? Elas esperam a manicure para fazer o trabalho, se deparam com um homem para executar o trabalho que ela quer, então ela já para de surpresa. Mas isso é só já no início. Depois elas acham até interessante, né? Existe o cliente masculino, sim. O mercado ele está aí para atender a todo o público. O alongamento de unha foi feito para alongar, naturalmente, para deixar a unha maior, mas não existe só para alongar, existe para corrigir também. Meu nome é Bruna, eu tenho 21 anos, estou na profissão há mais ou menos uns 7 anos. Aprendi a fazer unha sozinha em casa e fui aprimorando com o tempo para poder hoje estar trabalhando no dia a dia com isso. A vantagem é a compatibilidade de horário, entendeu? Você se encaixa no horário da sua cliente, a sua cliente encaixa no, se encaixa no seu horário. Você trabalhando no salão já é diferente, porque às vezes a pessoa liga, quer um horário,
e a agenda tá cheia, ela vai para outro salão. Você acaba criando um vínculo com a cliente. Então você sabe que se não puder atender ela em tal horário, em outro você vai conseguir. Não é difícil você organizar a sua própria agenda. Você tem que ver a sua disponibilidade de tempo. Você tem que ser flexível também, às vezes, com esse negócio de horário. Às vezes a pessoa não pode ser atendida no horário que precisa. E isso você tira de letra no dia a dia. Fiz vários cursos de manicure, fiz unha designer, a unha simples, que é o que você aprende primeiro no curso. O meu trabalho é divulgado boca a boca, né? No bairro que você atende uma vizinha, que já fala pra outra, que tem uma prima no bairro do lado. O preço que eu cobro é o tiro mais ou menos a média, né? Que tá de 30 a 50 reais no salão. Tem gente que põe um diferencial pra fazer uma unha artística ou não, mas a média é essa, de 30 a 50 reais que eu cobro. Eu tenho uma caderneta onde elas me pagam por mês. E desse dinheiro eu tiro a manutenção do meu material e tiro o dinheiro das minhas contas. Eu tenho 15 alicates. Eu saio com metade para atender minhas clientes. Quando eu volto, eu já faço a esterilização. Lavo com água e sabão. Eu tenho um produto também esterilizante que eu passo no alicate e ponho na estufa. O que não pode faltar na maleta de uma manicure é um removedor básico, o algodão, lixa descartável, o alicate esterilizado, a espátula, um palito, se tiver necessidade, uma lixa de polir, um óleo secante, a base e a variedade de esmalte que você vê que tem necessidade para o seu cliente. Só de você fazer unha bem já é o ponto de partida. Você pode atender a domicílio, você pode trabalhar em salão, você pode fechar numa empresa 2 dias por semana para você atender os clientes. É só ir buscar, tudo quanto é lugar você tem emprego. Comecei na minha casa, né? Para sair da minha casa, eu aluguei uma garagem e comecei a trabalhar. Aí, nessa garagem, eu trabalhei acho que 8 anos. Aí não cabia mais os clientes. Aí eu peguei um maior, salão maior. Aí achei que não ia nunca ficar pequeno. Aí ficou pequeno. Aí eu vim para cá. Primeira cliente que eu fui fazer, eu não sabia nem como punha o algodão no palitinho. Aí ela falou, você esqueceu de pôr palito na acetona, senão não segura o algodão. Aí eu fui com uns 3 ou 4 meses, eu já tinha ajudante. Aí já tinha 2 meninas que me ajudavam. Tenho 44 funcionários, que são extensão da minha família também. Mas quando eu comecei, eu que ensinava mesmo. Agora já é muito grande, então tem que ter o certificado. Inclusive o certificado desse funcionário fica tudo numa pasta, né? As xerox, tudo bonitinho. São todos vacinados, inclusive eu. O meu começo, eu trabalhava com uma caderneta. Todo mundo fazia isso no passado, né? Uma caderneta. E nessa caderneta eu sabia tudo direitinho. Minha contabilidade sempre foi muito boa. Hoje funciona, já tenho a pessoa que... A pessoa só para isso, entendeu? E o contador, né?
Eu tenho um fator muito bom a meu favor. Eu não sou esquecida do cliente, porque eu já atendo a quinta geração. Então, a cliente está sentada na cadeira, aí o profissional é treinado para perguntar quem indicou o salão, né? Aí elas falam, ah, minha bisavó fazia com o cabelo com a Léo. Porque eu ainda corto o cabelo, viu? Ainda tem cliente que não corta com outra pessoa. Meu nome é Daniela, eu tenho 28 anos e sou podóloga. A formação do podólogo, você tem toda a noção do corpo humano, de forma anatômica, de maneira que você possa ajudar o cliente que vem justamente em busca de um auxílio. A manicure deve indicar o cliente para passar com o podólogo quando ele sentir que existe um corte inadequado, a dificuldade no tratar do pé. A formação da manicure é mais estética. Da podologia, a formação, você tem a parte estética sim, mas ela é voltada mais para a área da saúde. É você cuidar antes que aconteça alguma coisa. O serviço de podologia, na realidade, é um todo. Você não cuida somente do pé, você cuida da pessoa. Você observa desde a hora em que ela chega à porta, a maneira como ela vai andar. Você observa o calçado, você observa o que o cliente vai falar quanto às suas dores. Olha, o mercado de podologia ainda não é totalmente conhecido, porque as pessoas vêm com a impressão de que você vai realizar uma monstruosidade no pé. Então, a divulgação da podologia ainda é precária, porque o podólogo, na realidade, ele vai cuidar, ele vai te auxiliar. Ele não vai destruir, não vai te causar dor. O que puder ser feito na realidade para que a pessoa sente na cadeira e seja tratada com o mínimo de dor em qualquer caso que venha acontecer, é muito grande.